Fala galera, tudo bem? Bela Motors com mais um vídeo do nosso canal. Galera, hoje o vídeo vai ser bem breve, só para mostrar um painel chegando na sua oficina da Kawasaki Versus 1000 2012. O painel chegou totalmente apagado, sem funcionar. O cliente já estava descartando e comprando outro e resolveu mandar para nossa assistência para estar tentando solucionar esse defeito aí, tentar consertar, e deu conserto. Você que está com uma Kawasaki passando o mesmo problema aí, entre em contato, mande pra gente aí, ok? Deixe um like no vídeo, inscreva-se no nosso canal. Um forte abraço a todos.